Galera, pra você que não me acompanhou aí, como eu fiz aí, ó, essa Airsoft aí, cola no canal aí, porque tem o vídeo completo como é que eu fiz, galera. Essa PCP que eu fiz no, na pandemia. Galera, era pra mim ter usado esse cilindro aqui, ó. Só que não deu boa esse cilindro aqui. Eu acabei colocando um extintor ali no lugar. Mas agora eu tô fazendo aqui, ó, tô arrumando esse cilindro aqui pra mim fazer uma PCP de pressão mesmo, de chumbinho. Só, a princípio esse vídeo aqui é pra vocês aprenderem a fazer o cilindro. Não sei se sabe, muita gente fez com bengala de moto, também não fiz diferente. Adaptei aqui soldei uma rosca aqui, ó. E uma rosca para 3 quartos aqui, ó. Entendeu? Eu coloquei um nip aqui, ó, tá vendo? Isso aqui é um nip. Aí eu fiz o furo aqui, ó, do nip aqui. Fiz dois furos no nip. Um para colocar o bico, que eu vou colocar aqui agora. E o outro furo aqui para colocar o manômetro. Eu fiz a rosca bem certinha ali, ó. Fiz tipo um macho com um parafuso mesmo. Fiz a rosca, deu certo. E eu coloquei Ardelite, aquela cola que se mistura, né? Vira uma resina. E agora o bico da moto, galera. O que acontece? Eu serrei essa parte aqui, ó, da borrachinha. E ó, e aqui eu fiz uma outra rosca, ó. Aqui no finalzinho tá a rosca original. Só que aqui eu fiz outro tipo de rosca, ó. Fazer um engate rápido, tá vendo? Eu fiz uma rosca dentro do engate rápido aqui, ó. Pra tá rosqueando o bico da moto dentro dele aqui, ó. Ó, olha só. Eu coloco a porca aqui dentro aqui, ó. Tá mais perto aqui. Aí, ó. Ó. Tá vendo que é o bico de moto? Acontece, eu vou colocar uma borrachinha pra vedar. Coloco uma borrachinha. E daí você coloca aqui, ó, o engate rápido. Na verdade eu não vou apertar ainda, mas ó, mas é mais ou menos isso. Amanhã eu tenho que terminar. Olha, aí ficou o bico lá dentro, ó, o bico da moto lá dentro. E aqui ficou o engate rápido, tá vendo só? E daí aqui tem a outra parte, né, da válvula aqui, ó. Eu já fiz a válvula também, vai vir a válvula aqui, ó. Para vocês terem a luva, uma redução. Isso aqui é um prego. Tem uma molinha aqui, ó. Aqui uma arruela. Ali dentro colocar uma borrachinha, ó. Aquela borrachinha ali que eu tirei de vidro de spray, tinta de spray, sabe? E ó, ela faz esse trabalho aqui, ó. Tá vendo? Daí aqui que eu falei pra você, ó. Fiz um vinco aqui, ó, no prego. Aqui já tem um vinco aqui que ficou mais pra trás, mas eu fiz um outro que é onde é que ele tá aqui pra ficar mais apertado, pra ficar com mais pressão. E essa pecinha aqui, ó, é daquelas porcelana de chuveiro, sabe? Onde vai o fio 10 do chuveiro aqui, você aperta. Eu quebrei a porcelana e tirei essa peça. Tá vendo só? Então ela que segura a mola aqui, ó. E aqui eu lixei aqui, ó, o prego pra ele ficar cônico, tá vendo? E aqui, ó. Aqui é o tampão do nip, né? Olha aqui, ó. Ele era inteiro, ó. É um tampão, tá vendo? Sabe aquele tampão de plástico de torneira? Só que esse é de metal. O que acontece? Eu serrei ele, ó. E o pedaço dele eu coloquei aqui dentro. Pode ver que ele já tá furado também, ó. Furei ele no meio. Serrei ele no meio, coloquei o pedaço dele aqui e passei o ar de lixo. Passei a cola, ó. Pra não tá soltando o ar. Daí pra montar, você vai montar aqui, ó. Coloca ali. Olha, eu vou colocar uma borracha aqui, ó. Ó, pode ver que ele tem a arruela, ó. Ele tem um acabamentinho ali dentro ali, ó, que encaixa a arruela certinho. Entrou, encaixou a arruela lá, ó. Coloca uma borrachinha de vedação que eu já tenho aqui, ó. E daí agora, conforme eu encho aqui, ó, o cilindro aqui, fecho aqui, né? Ele vai ficar com o ar aqui. Aí na hora que bate aqui, ó, ele entra ali, o pino para dentro e solta o ar para cima, que é onde sai a pressão para sair o tiro. Micro vazamento no cilindro da tua Airsoft aí. O que que eu fiz, galera? Eu peguei e joguei bastante Super Bonder por dentro lá. Fiquei rodando ela assim, ó, com Super Bonder mole lá dentro lá, molhado ainda, né? E peguei e dei uma pressãozinha nela para o Super Bonder entrar nos micro vazamentos. No outro dia eu fui encher, não tinha mais nenhum vazamento, nenhum micro vazamento. Vou tentar explicar essa fase para vocês aqui. Essa fase aqui é do martelo. Olha só, eu já fiz o martelo. Eu que confeccionei ela, eu tirei daqui, ó.
Esse aqui é um metal, esse aqui eu achei numa impressora quebrada uma vez na rua. Esse aqui é uma haste da bomba ali, da bomba de ar que eu tenho. Então esse aqui é o que sobrou, eu cortei um pedaço aqui. Esse pedaço mais grosso aqui, ó. Esse pedaço mais grosso eu tirei um pedaço dele. E dessa haste aqui eu tirei esse pedaço menor aqui e soldei comigo aqui. E aqui eu soldei uma haste também mais fina, é tipo um prego isso aqui. E eu fiz um rasgo aqui, ó, tá vendo? Um vincozinho ali, ó, com a lixadeira. Aqui é uma chave pito que eu tenho sobrando aqui, ó. Ela é vazada, ó. Ela tá encaixando aqui, ó. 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 Olha só. Aí aqui, ó. Aqui eu vou colocar uma arruela. Vou colocar uma molinha. Essa molinha aqui é de carrinho de controle remoto, pessoal. Também achei na rua aqui. Aí, ó. Tô bem certinho. E agora eu vou vir com a arruela aqui, ó. Arruela que eu mesmo fiz também. Uma arruelinha pequena, ó. Eu cortei também com a esmerilhadeira ali. Vem e encaixa no buraquinho aqui, ó. Tá vendo? Ó. Isso, ó. Agora só fazer pressionar com o alicate que ela entra ali e não sai mais. Perdeu o sistema é esse aqui, galera, ó. Ó. Essa peça aqui, ela vai dentro dessa aqui, ó. Ela vai dentro dessa. Ó, bem onde é que eu já tenho esse buraquinho aqui. Eu vou colocar uma haste aqui que é a puxa fieira, né? Ó, que você puxa ele pra trás aqui. Aqui vai ter uma mola aqui atrás. Vai pressionar para frente, na hora que dá o disparo do gatilho, ela vai soltar para frente. Ela vai chegar no ponto de chegada aqui dela, que vai parar. E automaticamente esse daqui vai para frente, ó. Esse daqui vai para frente aí, ó. Batendo aqui na válvula de disparo aqui, que tá aqui, ó. Se não tiver esse sistema de voltar aqui, vai ficar pressionando aqui e vai vazar tudo o ar do teu cilindro lá, entendeu? Então por isso que tem que ter esse sistema de martelo de ir e voltar, ó. Então agora que eu já fiz aqui também, ó, já fiz o furo aqui, agora eu tenho que encaixar essa peça aqui, ó. Ó, fechei aqui, vou colocar os pingos de solda aqui atrás e agora ela vai entrar desse jeito aqui, ó, aqui dentro, ó. Lembrando que o furo aqui, ó, o furinho aqui tem que ficar junto com esse furo aqui, ó. Coloquei ele, ó, saiu ali, ó, tá vendo? E agora eu posso, vou colocar esse parafusinho. Esse aqui é um parafusinho normal. Essa peça que eu já tinha, essa peça aqui, não sei de onde que eu arrumei isso aqui. É interessante que ficou, deu bem certinho. Vou colocar uma porquinha também para ser uma contraporca, né? Para dar o aperto ali para não ficar soltando. Essa é contraporca, ó. Agora eu coloco ela aqui, ó. Por que que eu não posso soldar aqui, galera, essa peça aqui? Agora eu vou explicar para vocês porque eu não posso soldar ela aqui, que ela tem que ser retirável. O martelo ficou assim, ó. Ó. Tá vendo? Dá pra chegar no ponto final, ó. Eu não posso soldar essa peça aqui, porque na hora de eu colocar ela aqui dentro, aqui, ó, ela vai ter que correr aqui, ó. Ela vai ter que correr aqui. Então eu tenho que... No meu caso que eu tenho que tirar essa peça, entendeu? Eu vou ter que enfiar ela aqui e colocar essa aqui por dentro, entendeu? Porque daí na hora que eu der o disparo aqui, ó, eu vou puxar com a mola lá, na hora que eu der o disparo ela vai chegar no ponto final dela, que daí eu vou jogar o martelo pra frente. Bom, então tá aqui o martelo, né? Tá pronto o martelo. Próxima etapa que eu vou fazer agora vai ser essa peça aqui, ó. Pessoal, agora eu vou estar cortando aqui o tubo aqui, esse tubo, para colocar esse dentro. E consequentemente aquele dentro desse aqui, eu vou cortar esse aqui também, beleza? Não sei se eu passei a medida desse tubo aqui, mas esse aqui tá dando 22 centímetros. Esse vinco aqui tá na faixa de 8 centímetros, mais ou menos no meio. Você gira ele 45 graus. Tem um outro corte, esse corte que ele vai ao gatilho. Ou seja, o gatilho vai ficar aqui, né? Agora eu vou colocar a outra peça aqui dentro, vocês viram. Martelo. Ele tá sobrando aqui ainda. Cortei aqui, ó. Eu deixei uma sobra e dobrei pra dentro aqui.
quando vai encostar a mola aqui, né? Eu vou colocar a mola e vou entrar com ele pra dentro aqui. Só o próximo passo que é o gatilho. Pessoal, ficou assim, ó. Só. Vocês vão cortar uma chapinha atrás desse tubo aqui mesmo, assim, ó. O anelho. Eu tô pensando se vou soldar ele aqui também. Nessa chapinha aqui eu vou fazer o trabalho do gatilho aqui. Vai ter o gatilho onde vai segurar ali, ó. Você solta o gatilho aqui, ele dá o disparo. E aqui o martelo projeta para frente para acertar a válvula de pressão. Mas olha só, é uma chapinha aqui, ó. Uma chapinha igual essa aqui, ó. Só que maior, né? Eu fiz dois furos, um furo desse lado, outro furo desse lado aqui, ó. É esse parafuso aqui e esse parafuso. E essa chapinha que é igual essa aqui, ó, ela é parafusada aqui, ó, no outro tubo ali, ó. Vendo? Dois parafusinhos aqui, ó. E daí aqui, ó, com a própria chapa que eu cortei, fiz um vincozinho e dobrei ela. Tá vendo que eu dobrei ela pra cima aqui, ó? Agora eu coloquei a molinha, tá vendo? Ó. A molinha vai trabalhar aqui assim, ó. Olha só. Ele disparou já. Ó. Ó, essa mola aqui, essa molinha aqui é de caneta. As molas de caneta, sabe que você aperta a caneta assim. Então você abre a caneta e tira essa molinha aqui. Ó. Você vai achar essa caneta lá. Você vai achar essa mola nas canetas, beleza? Vai ficar assim, ó. Tô me acompanhando, tô fazendo a outra aqui. E olha só, essa peça aqui, ó. Eu vou tirar essa peça que eu vou tirar a parte do gatilho. Eu vou desenhar aqui e vou mostrar pra vocês como é que eu vou recortar aqui. Vou lixar e fazer a outra parte ainda. Então essa peça que eu cortei, ó. Essa aqui já tem um furo pro parafuso ali que eu já vou usar, ó. E essa parte que eu cortei daqui, ó. Aqui, ó. Ó. Você vai virar ela pra cá. Vai girar pra cima. Já vai formar a outra peça que você vai precisar, viu? Cortar aqui, aqui. Aqui vai o furo. Galera, ficou assim, ó. Ó, tá vendo? Daí aqui eu fiz um vinco pra engatar a molinha ali. E aqui outro vinco aqui embaixo pra engatar a molinha aqui embaixo. E é assim, ó. Ó, assim. Dá o tiro, ela volta sozinha. Pessoal, aqui tá alguns desenhos de algumas coronhas que eu desenhei aqui, ó, nos designs. Mas a que eu escolhi pra me fazer foi essa aqui. Que eu vou estar recortando a madeira nesse modelo aqui, ó. Que tá aqui já, né? Pessoal. E aqui vai uma ripa. Aqui vai o toco que vai sobrar. E aqui vai o pedaço de ripa. E aqui é o pedaço de ripa. Então aqui eu já recortei essa parte aqui, ó. Só que eu fiz o desenho aqui, ó, mais ou menos como é que vai ser, ó. Aqui o cabo, que é essa parte aqui, que vai um pedaço da ripa aqui, que é essa parte aqui de baixo aqui, ó. Mas eu já cortei já, tá aí a maquita que eu tava cortando. Essa parte eu vou fazer esse toco que sobrou daqui, ó. Eu vou fazer essa parte de trás aqui. E tá sobrando peça, ó. Peça que dá pra usar pra tá fazendo as outras partes. Já serrei. Falta tirar esse toco de trás e esse aqui do meio, que é onde vai o gatilho aqui, ó. E tá ficando mais ou menos assim, ó. Beleza? Valeu. Olha só, galera. Então o modelo é esse de baixo aqui, né? Que eu tô fazendo. Esse design que eu fiz. E olha só. Então, como vocês podem ver, eu não vou usar madeira de lei, vou usar uma madeira mais mole, porque é muito difícil de lixar e retrabalhar essa madeira aqui. Madeira mais mole vai ficar bem mais fácil para mim. Então aqui, ó, é o caibro que eu falei para vocês, aqui eu já cortei um pedaço da ripa ali, ó, já coloquei aqui, ó.
Então como é que eu fiz agora, galera? Eu tirei essa parte aqui, essa parte é a parte da traseira aqui, que nem eu falei, que nem tá aqui, ó. Vou dar um toco de ripa, vou passar a medida certinho do toco dessa ripa aqui pra vocês. Vocês vão colocar aqui, ó. Vocês vão cortar chanfrado aqui, ó. Vou cortar chanfrado na direção aqui do... na direção do cabo do pegador aqui, ó, tá vendo? Esse pedaço vai aqui, ó. Já tá formando. Esse é o fora, é esse aqui que eu já cortei. Eu já cortei ele chanfrado aqui pra ele encaixar certinho ali. E aqui também. E daí essa vai vir aqui, ó. Ó. Essa vai vir aqui, você deixa mais ou menos aqui o espaço da ripa, ó. A largura de uma ripa aqui, ó. E vai ficar assim, ó. Que daí eu vou pegar ela aqui, né? E aqui eu vou ter que cortar aqui onde é que vai aqui o sistema aqui, ó. Ó, ó galera, eu vou passar as medidas pra vocês aqui antes que eu esqueça. Eu já parafusei ela aqui, ó. Agora vocês vão ver como é que eu fiz pro final do vídeo aí. Mas eu vou passar aqui que eu tinha esquecido de passar as medidas pra vocês. Galera, tem que ter uma medida certa, que senão vocês não vão conseguir pegar ela ali, ó. E uma medida certa pra colocar no ombro aqui, né? Pra vocês estarem mirando e tal. Se vocês não fizerem uma medida certa, se vocês fizerem uma medida muito grande aqui, ó, não vai dar muito certo. Vai ficar meio esquisito. Vocês vão precisar de um caibro aí, ó, de mais ou menos... um caibro de mais ou menos 60 centímetros, vocês vão precisar. E esse toco de ripa aqui de cima, ó, tá me dando aqui, ó, ó, 28 centímetros. Aquele pedaço que vai sobrar da frente, vocês vão colocar aqui desse lado aqui, ó. Esse pedaço aqui tá medindo 10 centímetros, ó. 10 centímetros em cima... e 6 centímetros embaixo. Esse toquinho menor aqui, ó. Esse toquinho menor aqui, ó. Tá dando mais ou menos... tá dando 11 centímetros, ó. 12, quase 12. E esse outro aqui, ó. Esse outro toquinho de ripa aqui. É 21 centímetros. É só, galera. Usei esse tipo de parafuso aqui, ó. Um parafuso grande. No qual ele atravessa, tá vendo? Olha. Ele vai lá no fundo, lá, ó. Aí, galera. Eu furei aqui já, ó. Cortei o vinco aqui já. Dando continuidade aqui, ó. Ó, agora você pega uma madeira aqui, ó. Tá vendo? Uma madeirinha top, ó. Isso vai colocar em cima aqui, ó. Eu fiz o furo bem certinho onde é que vai passar o ar aqui, ó. Tá vendo o transpasse aqui, ó. Onde vai bater, vai sair o ar aqui. Aí o cano da outra vai vir e vai encaixar aqui dentro. Daí aqui em cima vai uma outra madeira. Outra madeirinha. Só que nessa madeirinha aqui vai ter todos os encaixes, né? Esse aqui é o cano do chumbinho. Esse cano aqui, galera, é... se você não pegou o vídeo pra trás aí, ó, é de combustível de carro. Nem vi qual carro que eu peguei lá. Mas todos os carros têm combustível. Só você ir no ferro velho lá, com certeza você vai achar. Olhar embaixo dos carros lá, que tem desse caninho aqui lá. Corte aqui de onde que vai aqui, ó, o agulha aqui, ó, ó. Então, é, ficou assim, ó, tá vendo, ó, os cortes que eu fiz, ó. Esse pino aqui, então, ele encaixa aqui dentro, ó. Ele entra assim, ó. Então, ele entrou aqui, empurrou aqui a munição aqui, ó, empurrou o chumbinho aqui e travou ali, né, e trava aqui daí, ó. Então, olha aqui dentro aqui, pessoal, olha só. Como eu mostrei no outro vídeo lá, eu coloquei um pedaço de metal. E aqui tá um cano por dentro do outro, né? Esse cano aqui, ele tá medindo 12 milímetros. Ele mede 12 milímetros esse cano aqui. E ali de dentro ali, o fininho ali, assim, ó. 4,5. Olha só, galera. Eu tive que soldar aqui, ó. Tive que soldar aqui, ó. Tipo uma chapinha aqui. Com as porquinhas por baixo ali, ó. Tá vendo? E daí pra mim parafusar essa parte de cima aqui, ó. Essa parte onde é que vai o cano. Eu vou tirar aqui pra vocês, acabar de tirar aqui pra vocês. Aí o que que eu fiz essa parte do cano? Essa parte do cano eu fiz um vinco, um furo aqui onde é que vai passar o transpasse. Esse furo aqui era um parafuso que vinha ali do cilindro aqui, mas eu tirei o parafuso, tive que fazer esse sistema. Porque deu parafuso e ia pegar no cano aqui. Então eu tive que fazer os parafusos dos lados aqui. E daí agora, pessoal, o cano...
Agora eu vou vir com o cano aqui, eu fiz um vinco, um raso aqui, ó, de fora a fora, tá vendo? Aqui onde vai correr aqui, ó, a agulha aqui. E ele vai vir aqui, ó, ó. Esse bico aqui, ó. Esse bico aqui eu vou usar ele com câmera de moto aqui, ó. Vou usar um bico de câmera de moto assim, ó. Então eu já fiz o bico aqui, ó, o biquinho que eu vou colocar ali, ó, emborrachado já, né, tá vendo? Essa parte que era a parte da rosca, eu já desbastei ela o bastante pra caber no buraco ali, ó, usando a lima. Coloquei essa ponta aqui na furadeira e fui girando, encostei a lima aqui pra chegar ao tamanho bem certo que eu precisava. E pra cortar ali, mesma coisa, só coloquei aqui, ó. E ele ficou meio na diagonal aqui, né, o corte, pra encaixar bem certinho lá no outro lado. Eu tenho que colar ainda, olha só. Eu tenho que colar, vou colar com ardelite aqui. Ou você pode deixar a rosca e tentar abrir o buraco maior que tentar fazer com a rosca, mas eu acho mais difícil. E aqui já ficou transpasse já, tá vendo? Emborrachado, não precisa nem o ringue. A própria borracha aqui já faz a vedação, a borracha do bico, tá vendo? E olha só, vai ficar assim. E aqui eu venho com outra ripa um pouco mais fininha aqui em cima, aqui, ó. Só pra segurar o cano aqui no lugar onde é que ele tem que ficar. Daí aqui no bico aqui eu tô pensando aqui em colocar aqui, ó. Esse aqui é apoio de bicicleta. Olha só, tem esse aqui sobrando aqui. Eu vou tentar colocar ele aqui, ó. Pessoal, olha só, tá praticamente finalizada já, ó. Já dei uns tiros com ela já. Ela tá com pressão aqui dentro, ó. Tá na faixa de 100 PSI aqui dentro, 150 PSI. E eu já comprei o chumbinho, deu bem certinho o chumbinho. E deixa eu tirar pra vocês verem. Olha só, eu comprei esse tipo de chumbinho aqui, ó. E ele deu bem certinho, galera, no cano. E olha só, já tá até furando lata já, ó. Já deu um tiro aqui, ó. Furou a lata, atravessou a lata, ó. Mas ficou top aqui. Aqui em cima eu coloquei uma rifinha aqui, ó. De sarrafo, tá vendo? Lixei bem lixadinha, ficou top de tudo mesmo, pessoal. Agora eu lixei ela bem lixada, eu vou pintar ela, né? Galera, acho que eu pulei a parte do cano ali. Vou falar mais um pouquinho do cano pra vocês aqui. O cano, olha só, aquele cano, aquele caninho lá ali de combustível, ele tá dentro do outro aqui, ó. E ali dentro ali, ó, essa parte preta aqui é uma borracha que eu coloquei. Então, galera, por dentro desse cano tem outro cano, né? Tem um cano por fora, que é o cano mais grosso. Daí tem um metalzinho aqui, ó, que eu usei pra fazer o encaixe de um cano dentro do outro. Deu bem certinho esse encaixe. E coloquei um cano dentro do outro, tá vendo? Pois é, pessoal, na hora de vocês colocar esse caninho aqui num dentro do outro, sei lá a grossura que vocês vão usar esse cano aqui, com muito cuidado na hora de manusear o caninho lá do combustível, que ele é bem extensivo. Se vocês entortarem, ele vai ficar torta a mira, entendeu? Outra coisa é esse aqui, ó. Coloquei esse reforço aqui, ó. Colei uma madeira aqui, ó, tá vendo? Dos dois lados, ó. Essa madeirinha aqui eu colei justamente pra dar um reforço nela. Por quê? Porque a parede dela tava muito frouxa aqui, ó. E qualquer batidinha que eu desse aqui, ó, com a parte do cilindro, que era perigoso quebrar a parede aqui. Com essa madeira colada aqui, eu reforcei ela, não tem mais esse perigo, beleza? Então, galera, o próximo passo agora é pintar ela. Bom, galera, então, praticamente finalizada já, ó. Faltam algumas coisas pra fazer. Agora eu fiz a mira aqui, né? Eu vou testar essa mira aqui agora. Mas ainda eu quero trocar a mola de dentro. Tem que fazer aqui a parte aqui do gatilho aqui ainda. Mas isso eu vou fazendo com o tempo, né, pessoal? O importante é saber como que ela tá. Então eu já engatei ali, ó. No engate rápido que eu fiz ali, ó. Engatei, tô com a bomba aqui. Essa bomba é o mesmo que fiz também. Tá vendo? Eu vou encher aqui. Mais ou menos 100 PSI mais ou menos aqui, mas ela cabe bem mais. Então eu preciso colocar aqui, ó, o compressor aqui atrás, tá vendo? Eu vou fazer o compressor com motor de geladeira ainda, o compressorzinho de geladeira, e colocar aqui atrás, que daí vai ajudar a pressão aqui. Eu bombo com ela aqui e assim ajuda a dar pressão para encher bem mais lá o cilindro lá, que cabe bem mais pressão lá. Beleza? Mas eu vou dar um tiro aqui só pra vocês verem como é que ficou a pressão dela. Eu vou dar umas bombadas aqui e vou encher ela pra vocês verem. Vou bombar ela aqui, ó, lá, ó. Eu coloquei aquela latinha lá, ó, cheia de água lá, ó. E eu vou tentar acertar ela lá com a mira. Daqui lá dá mais ou menos uns 8 metros.
9 metros mais ou menos. Meu terreno aqui tem 10 metros de frente. Então daqui até lá dá uns 9 metros. Tem 9 metros e meio. Então eu vou encher aqui para vocês verem. Vou colocar uma câmera de ação ali para registrar o impacto. Só pessoal, munição 4.5. Esse chumbinho aqui, ó. Por cima aqui, ó, mas dá pra colocar por aqui também. Vamos ver se nós acerta lá. Eu, galera, tava com a mira, eu tava com aquela mira fictícia lá, eu tava errando bastante tiro. Mas sem a mira eu acerto sem dó. Olha só. Tá no meu canal também como que faz essa lunetinha aí. Que é de cano de PVC, tá vendo? Cano de esgoto de 40, luva de 50, redução de 40 para 25. Tudo com cano de PVC. Eu não vai aparecer no vídeo como que eu fiz pintando aqui, pessoal, mas tem lá no meu canal. Como que eu fiz essa camuflagem nela, olha só. Eu fiz uma camuflagem nela, ó. Então bem top essa camuflagem, ficou essa pintura também. Então vai lá no meu canal que vocês vão ver como é que foi feito. A minha intenção é de colocar 1000 PSI aqui, ó, nesse cilindro aí. E eu tenho que fazer ainda aí o compressorzinho com um compressor de geladeira. Pra mim tá ajudando pra encher ela. E já deixa aquele like. Se inscreve no canal porque tem bastante coisa legal aí sobre caça, sobre pesca e gambiarra do dia a dia. Eu ensino bastante coisa no canal aí, beleza? Na playlist lá do meu canal, na playlist de PCP. Só você entrar no canal e procurar playlist de PCP lá que vocês já vão achar os vídeos lá relacionados às PCP aí, beleza? Se gostou desse vídeo, já se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações e até o próximo vídeo. Valeu, tchau!